Fala família, tudo bem com vocês, pessoal? Começando esse vlog aqui, pessoal, com um pouquinho de neve. Essa merrequinha que neva aqui em Nishio, gente, não é muita coisa. Tava nevando mais algum tempo atrás, gente, mas é isso aqui. Graças a Deus, eu falo assim, graças a Deus, gente, porque onde eu moro não é muito frio e não neva muito, gente. Porque onde neva muito é dor de cabeça. Então, isso aqui é o máximo, esses foquinhos assim, ó. Tá bom, você viu a neve, mostrou pra família, tá bom demais, gente. É isso aqui, ó. Tá o quê? Quantos graus tá agora, mano? 4. Né, tá aqui também. Esse xixizão tá aqui, um 4 graus. 4 graus tá nevando desse jeito aí, ó. Tá 3. 3 graus, pessoal. 3 graus. Estava marcando neve pra hoje. E é isso aí, ó. A sensação tá -2. Sensação -2, gente. Começando o vlog de hoje, tá? Hoje, o que que nós vamos fazer hoje, mano? Nada. Gente, aproveitei também pra trocar os pneus de neve do carro da Lenara. Aqui eu já coloquei um, tá? Pneuzinho aqui, ó, com rodinha. Então, aproveitando hoje, já pego, já troco tudo, porque tá começando a nevar. Então tem que trocar, gente. Então já troquei o primeiro, tem mais 3 pneus pra trocar. We break up and you slam the door. I messed up on the bedroom floor. What the hell do we do this for? I push you out, but you come back. That attraction, we can't fight that. Oh, keep telling myself that I should let go, but I hold on. And oh, keep telling myself that I should move on, but I don't. 'Cause we got that mad love, we got that sad love. A boca tá meio torta assim, de tanto frio que tá lá fora. Fiquei umas 2 horas lá fora, gente. E aqui, ou mais. E aqui tá o meu prato de comida, porque agora é a hora do almoço e nós temos que almoçar. Rafael já tava comendo. Nick. Nick, prato do Nick, né, Nick? Não, não. E esse furikake aqui de Ampamão? Aprender sempre de apanhar aqui. É, almoço típico de domingo. Devia ser uma que não. Domingueira de preguiça aqui no Japão. Uma friaca lá fora e, gente, tá tudo aqui dentro, aqui encolhido por causa do frio, gente. A Nena tá pegando firme ali com a Rafaela pra organizar as bonecas, que tá tudo desorganizada. E o Nick tá assistindo o negócio do Batman. E falta 2 dias, mais 2 dias para o feriado de inverno aqui no Japão. Nós vamos trabalhar só segunda e terça. A partir de quarta-feira é o Yasumi. Só que é um Yasumi, é um feriado, né? Bem diferente, por quê? Nós vamos folgar quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Segunda, terça, quarta. E a gente trabalha quinta e sexta. Volto a trabalhar quinta e sexta. Eu nunca vi um feriado assim. Sempre emendava direto. E agora a gente vai trabalhar segunda e terça. E quando voltar do feriado, vou trabalhar quinta e sexta. Esquisito, né? Pessoal, agora é a hora da sessão filme sem pipoca. A Nenara fez um cafezinho quente, um leitinho e umas bolachas. O Nick já tá capotado lá na cama. Tá eu, a Rafa e a Lenara, que inclusive tá debaixo das cobertas ali. Eu vou pegar meu cafezinho. A minha é essa aqui. Não, essa aqui é da mamãe. Ai, deu choque. Deu choque? É cada cobertor. Sério? Então esse aqui é o meu. Que o cobertor ele dá. Então nós vamos assistir, pessoal, Encanto agora. Saiu na Disney Plus. Em português. E saiu rápido, porque tava no cinema até pouco tempo atrás. E agora a gente vai assistir Encanto aí. Eu ia colocar... Só eu. Ia colocar o... Coloquei o café. Ia colocar o leite em outro copo. Você quer, Rafa? Quer. Eu quero. Você quer? Esse aqui? Uhum.
As xícaras que a Paula deu. Olha aí, Paula. Olha. Hã? Cafezinho. Feito no coador de café. E já acabou o leite. Acabou o leite. Obrigado. E bolachinha na Rafa. Que a Rafa. Como a gente ganhou o milagre? Há muito tempo. Isso é. Qual é o seu dom? Quem está interessado? Nós? Bom, nós. Eu não posso falar só sobre mim. Eu sou só uma parte da família Madrigal. É, o soro? Ela, me ela chorou? Também. Não, porque de remédio. Aí eu coloquei um band-aid. Ela aqui, melhorou agora? Sim, aí é só acordar ela com outro remédio. E quantos dias eu vou ter que ficar internada aqui ainda com a Yasmin? Pode ficar em casa, mas aqui tem que não dá. É. Dá coisa tipo de chocolate. Muita coisa de chocolate. Ah, muita coisa de chocolate? Pode só um chocolate por dia. Tá bom. Então eu porque senão a... Então eu vou ligar pro meu amor. Amor, vem buscar nós aqui. A gente já teve alta. Por que que nesse frio a gente come bastante? Por que que nós comemos bastante no frio, Rafa? Porque deu? É frio. É gostoso de fazer, fica parado e só fez em comida. É verdade mesmo. Aí a gente lembrou... É por causa que tá frio, aí quando coloca comida gostosa e quente, você come bastante. É, mais ou menos isso aí. E a gente lembrou que tem um panetone, né, Rafa? A gente lembrou não. Eu A Lena lembrou que tem um panetone. Filho, leva esse panetone lá. Papai, tem uma cartinha. Ai, meu Deus do céu. De quem que é essa cartinha? Quem é esse? É, Rafa, leva uma faca também pra cortar o panetone. Aqui. Eu vou levar o leite. Vou pegar um leite aqui também. Que a gente vai tomar agora. A Lena já tinha feito café e nós vamos tomar um leite. Leva isso aí, filha. Isso. E vou levar o café aqui. A gente tomar um cafezinho comendo um panetone. Acabamos de abrir o panetone que eu ganhei lá da empreiteira. Balduco, hein? Chique no último. Zai, Rafaelichan. Olha que suculento. Agora eu vou tomar o meu cafezinho com leite e meu pedacinho de panetone e eu vou me despedir de vocês. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Não se esqueça de deixar um like se vocês chegaram até aqui e se inscreva no canal para dar aquela força para nós, pessoal. Até o próximo vídeo. Bye, bye, Matané.